Edson Ratinho. Bola forte lá pela direita, Naldo, tentativa do cruzamento, tirou lá atrás o Ricardo Lima. E se destacou agora nesse chute de fora da área. Escapada aí do Jefferson. Foi bem lá o Ricardo Lima. É, até parecido o Metropolitano. Elvis tentou a jogada ali dentro da área, corte feito. Diego Souza. Ricardo Lima. Olhou para a área. Jogo, olha a batida de primeira, gol! Ricardo Lima, camisa número 3, na marca de 47 minutos, 55 segundos, o Metropolitano vira o jogo, que golaço! Rebote do Metropolitano. E a bobeira chega rasgando ali o Ricardo Lima.